que é o bonito? Como é que é ser bonito? Ah, um loirinho magrelo, um moreninho bem desnutrido. Nossa, ganha meu coração. Não, geralmente as mulheres gostam dos caras mais fortinhos, assim. Você gosta do magrelo mesmo? Eu gosto dos desnutridos. Se liga que tem notícia. Global sofrendo e comovendo. Isso mesmo, eu já te conto, é coisa séria. E ainda, Luciano Huck e Ricardo Eletro. O que é que tem a ver isso um com o outro? Como assim? Calma. Também tem transgênero apresentando um telejornal. Isso mesmo, já te conto. E ainda tem global no SBT, Raquel Sherazade demitida. Será? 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 E ainda tem apresentador do Balanço Geral na UTI. Mr. Man reapareceu, curado por extraterrestres. Rita Cadillac sofrendo e a coisa tá séria. Gustavo Lima em nova treta, mais uma. E ainda uma grande perda para a literatura brasileira. Ele curtiu mais tarde? Quem? O menino que eu gosto? Então, curte logo o vídeo, curte, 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 não esquece, não deixa pra depois, compartilha, fala pra todo mundo que você tá aqui, que o bloco social tá só começando. Oi, gente, e aí, tá tudo bom? Comigo tá tudo legal, melhor ainda que eu tô podendo fazer esse vídeo pra vocês. Então, se tá bom, curte o vídeo, curte agora, não deixa pra depois, pra eu te contar muita polêmica hoje. Olha assim, Gustavo Lima, que se envolve semanalmente, mensalmente em algumas polêmicas, dessa vez foi acusado de ser homofóbico. Isso mesmo, é que ele participava de uma live nessa semana e foi comunicado que Carlinhos Maia e seu marido do Lucas Guimarães participavam, estava lá assistindo, curtindo a live. Ele manda um abraço para o Carlinhos Maia, mas na hora de mandar um abraço para o Lucas Guimarães, ele questionou se era para chamar de marido ou se era para chamar de esposa. Isso mesmo, esposa, mulher, feminino, e aí muita gente não gostou. Um casamento entre dois homens é marido e marido, não tem essa coisa de mulher, não tem essa coisa de feminino. Bom, mas eu acho que apesar da brincadeira, apesar de muita polêmica, de muita treta, o Carlinhos Maia já fez vários trabalhos com o Gustavo Lima e acredito que se existe homofobia aí, nem parece, porque eles são muito amigos, existe sim um carinho envolvido, mas que pegou mal, pegou. O que é que você acha? Gira a notícia que tem mais polêmica chegando. Dessa vez, tá relacionada ao Carnaval Carioca 2021. É que a Liesa, a Liga das Escolas de Samba do Rio de Janeiro, confirmaram que vai sim ter Carnaval 2021. Se não vai acontecer em fevereiro, lá naquela data já certa, deve acontecer em abril ou maio, quando é esperado que o coronavírus já esteja mais tranquilizado. Mesmo assim, a TV Globo preferiu suspender os pagamentos que ela faz já com antecedência para as escolas de samba. As escolas de samba estão tentando negociar com a Globo, deixar tudo certo que vai ter o carnaval, mas a Globo quer aguardar um pouquinho mais. Muita gente no Brasil questiona o Carnaval 2021 e eu vou trazer um questionamento para você. Bom, se os carnavais oficiais, Salvador, Rio de Janeiro, São Paulo, entre outros, não tiver carnavais de prefeitura, vocês acham que a população vai ficar em casa durante o carnaval ou não? Vai acontecer muita aglomeração pelo país. Eu acho que até lá o coronavírus vai estar resolvido. E você, o que acha? Deixa seu recado, gira a notícia. Outro assunto que muita gente comentou nas redes sociais é a situação da dançarina, da ex-chacrete Rita Cadillac. Pois é, Rita foi às redes sociais, já aproveitou, contou para todo mundo que a situação dela não tá fácil. Ela solicitou o auxílio emergencial, recebeu, mas não. Desde março ela não tem nenhum evento, ela sobrevive de eventos e ela não está tendo nenhum evento. E aí fizeram uma vaquinha, aquelas vaquinhas que muita gente já conseguiu muito dinheiro para ajudar a Rita Cadillac. E acreditem ou não, apesar de um pouco mais de uma semana no ar, ela só conseguiu arrecadar R$ 275. Poxa, Rita Cadillac conhece muita gente famosa, muita gente rica, muita gente importante. Ninguém vai ajudar
ajudar a vaquinha da Rita Cadillac? Pois é, se a situação da Rita tá difícil de muitos outros famosos e anônimos, pessoas ligadas à arte, músicos, atores, apresentadores, pessoas que não são famosas pelo Brasil e pelo mundo, tá bem complicada, muito complicado. E aí? Você que está curtindo o vídeo, será que teria coragem de participar de uma vaquinha e ajudar um famoso nesse momento difícil? Sim ou não? É uma situação que parece ser complicada. Gira a notícia. Mas um assunto que bombou de verdade foi a possível saída de quem? Raquel Sherazade, do SBT, e a contratação da ex-global Carla Vilhena. Muita gente comemorou, mas espera aí, calma. Muitos bolsonaristas que não gostam da Raquel Sherazade comemoraram, ficaram felizes. Mas como assim? Se vai entrar a Carla Vilhena, ela também é crítica ferrenha do presidente Jair Bolsonaro. Tem gente que diz que vai ser uma boa pro SBT. A Carla Vilhena é super conhecida, trabalhou na Globo, apresentou o Jornal Nacional. E a Raquel Sherazade tá um pouco queimada com a turma que apoia o presidente Jair Bolsonaro. Quem é melhor apresentadora, a Carla ou a Raquel Sherazade? Será que uma casadinha ali, as duas no SBT, junto com o Carlos Nascimento, não poderiam alavancar de vez a audiência do SBT Brasil, que anda sim decepcionando muito? Será que a Raquel Sherazade vai deixar o SBT? Se deixar, a Raquel já tem, segundo a imprensa, convites para ir para a Band e também para CNN Brasil. E aí, qual a melhor escolha para o SBT? Raquel Sherazade? Carla Vilhena? E os bolsonaristas preferem quem? As duas contratadas ou as duas demitidas? Deixa o recado que já eu volto para te contar. Também tem a situação do apresentador do Balanço Geral Rio Grande do Sul, Alexandre Mota. Ele é super conhecido pelos gaúchos e, acreditem ou não, muita gente ainda não acredita na Covid-19. Ele está na UTI com 60% dos pulmões comprometidos. Muita gente não acredita ainda nessa doença. Precisa ver um personagem, uma pessoa tão famosa quanto o Alexandre, que muitos gaúchos, muitas pessoas no sul do Brasil amam, adoram, conhecem, para poder acreditar nessa doença. A família do Alexandre pede muitas orações nas redes sociais, muitos colegas da Record lá no Rio Grande do Sul vão às redes sociais, sempre estão pedindo orações para ele. A qualquer momento, assim que a gente tivesse, Deus quiser, uma boa notícia para trazer sobre o apresentador, a gente vai postar aqui ou no Facebook, @ProcSocial, ou no Instagram, @ProcSocial. Gira a notícia, a gente vai torcendo. No Brasil de hoje, muita gente pergunta: e aí, o mundo mudou ou o mundo está cada vez mais conservador? Bom, uma notícia que vem lá da Bolívia vai abalar muita gente. É que Leone Dourado, de 26 anos, segue o caminho como primeira apresentadora transgênero da Bolívia, um país tradicionalmente muito conservador, que não aceita até, ou não aceitava bem os gays, agora tem sua primeira apresentadora transgênero. Isso mesmo, Leone é co-apresentadora do programa Abiayala TV e aborda as questões da comunidade LGBT com base em suas próprias experiências. Ela falou à agência Reuters: minha transição levou 4 anos e eu não me aceitava homem. Hoje ela está feliz. Será que a Bolívia está à frente do Brasil nesse assunto? Sim ou não? E aí, você acredita no sobrenatural? Você acredita em outra dimensão, em extraterrestres? Pois é, vamos relembrar uma história antiga. Sucesso no quadro no Faustão Mr. M, em 1999, o mágico Val Valentino, hoje com 64 anos, passou por um câncer na próstata. Muita gente já pensou até que o Mr. M teria falecido. Pois é, mas ele não faleceu. Ele retornou essa semana ao programa do
do De Noite com Danilo Gentili no SBT e contou, segundo ele, que foi curado depois que recebeu uma mensagem de outra dimensão. Na época, me deram poucos meses de vida. Eu pensei que se outras pessoas se curaram, eu também me curaria. Recebi uma mensagem de outra dimensão, como eu poderia me curar, e graças a Deus ainda estou aqui. Isso mesmo, ele disse que recebeu essa mensagem, acreditou e se curou de um câncer. Será que pode? Será que é fé? Será que existe outra dimensão? Esse é um assunto bem sério. Ele disse que não foi pelas mãos dos médicos que se curou de um câncer. Você acredita? Sim ou não? Uau! Mas vamos falar de um assunto que gerou polêmica e treta na web. Nessa quarta-feira, o apresentador Luciano Huck, da TV Globo, foi alvo de muitas piadas nas redes sociais após a prisão de Ricardo Nunes, fundador da rede varejista de eletrodomésticos a Recardo Eletro. O empresário está sendo acusado de sonegação de impostos e lavagem de dinheiro. O nome de Huck foi motivo de chacota devido a ele ser amigo de longa data do Ricardo e até já ter feito propaganda para a loja de eletrodomésticos em vários programas como o seu mesmo, o Caldeirão do Huck na TV Globo. Muitos usuários das redes sociais fizeram vídeos, teve montagem, teve muita coisa engraçada, mas eu quero saber a sua opinião. Como assim? Luciano Huck era amigo, o cara era patrocinador do Caldeirão do Huck. Ele sim é culpado do que o Ricardo Eletro fez ou não? Ele ser amigo, por exemplo, do Aécio Neves e de outros, faz com que ele seja culpado? A Ivete Sangalo também fez comercial para Ricardo Eletro. Muita gente fez. E aí, eles também são culpados ou tem alguns partidos políticos que usam isso já prevendo as eleições? Já a veterana atriz global Cássia Kiss deu uma entrevista à jornalista Patrícia Kugut, também da Globo, e emocionou muita gente. Ela falou sobre esse momento que vive o Brasil e que vive o mundo. Você tem um pesadelo que é enfrentar uma pandemia, e você tem outros históricos por trás, no Brasil, confuso. Fica de fato uma sobrecarga muito grande. A atriz até se queixa de viver numa casa grande, com 3 filhos, bem diferente da realidade da maioria dos brasileiros. Cássia disse que durante esse tempo tem se questionado sobre as escolhas que ela fez na vida e sobre seu futuro. Apesar da tristeza que se diz inegável, ela chora 5 vezes por dia. Ela falou: "Eu choro pelo menos 5 vezes por dia, mas não é aquele choro que sai uma lagriminha, é um choro de emoção pela própria vida." Ela está com 63 anos e está prestes a recomeçar na TV. Isso mesmo, é que a Globoplay vai lançar uma série de terror. Agora, vai ter a Cássia Kiss, vai ter a Claudinha Abreu e vai ter um elenco grande da TV Globo. É uma nova investida da Globo em séries de terror. Mas ela diz que é bem complicado ver que a maioria dos brasileiros não pode morar, não tem as mesmas condições de vida que ela tem, o luxo que ela tem, e isso dói, e isso faz com que ela sofra muito. É bom a gente ver que tem grandes atores e atrizes que ainda pensam no próximo. Para completar esses momentos difíceis que o Brasil e que o mundo vive, essa semana a gente perdeu o dramaturgo e escritor Antônio Bivar, que morreu no último domingo aos 81 anos, vítima, mais uma vítima do coronavírus. Ele estava internado em São Paulo, no Hospital Santa Maggiore, em meados de junho, e ficou onde faleceu essa semana. Bivar ganhou muitos prêmios, entre eles, na década de 60, foi autor de clássicos do Teatro Nacional, como Cordélia Brasil, de 67, Abre a Janela e Deixa Entrar o Ar Puro e o Sol da Manhã, de 1968. Antônio Bivar também fez várias parcerias com muita gente conhecida, como Maria Bethânia, muita gente no Brasil, cantou, declamou, participou de peças e eventos com a assinatura do Antônio Bivar. Muitos foram os famosos, verdadeiros famosos, que foram às redes sociais lamentar mais essa perda desse escritor, desse dramaturgo, que
que, claro, enriqueceu a nossa cultura. São realmente dias bem difíceis para o Brasil, dias bem difíceis para o mundo. Muita gente perdeu, muita gente conhecida, muita gente desconhecida. Tá bem complicado esses momentos de coronavírus. Mas, se você gostou do vídeo, deixa seu comentário, curte, comenta, compartilha todo dia. Isso mesmo. Toda tarde tem notícia nova aqui. Então, curte, comenta, compartilha, deixa seu recado. Até amanhã. Bloco Social, um beijão. Tchau, tchau.